Olá, amigos de Carta Capital, sejam bem-vindos a mais um Manda no Zap, o programa dedicado à quixotesca missão de combater as fake news que se alastram por aí. Neste episódio falaremos sobre o melancólico desfecho de um leal combatente de Jair Bolsonaro, o general Eduardo Pazuello, ex-ministro da Saúde. Durante a sua gestão, ele fez de tudo para agradar o comandante em chefe. Priorizou a produção e distribuição de cloroquina, omitiu-se em relação às medidas de distanciamento social e fechou os olhos para as aglomerações causadas pelo presidente. Seu único deslize foi acertar a compra de 46 milhões de doses da Coronavac, a terrível vacina chinesa de Dória, sem antes consultar o chefe. Depois ele soube reconhecer o próprio erro. É simples assim, um manda e o outro obedece. Bastou o ex-capitão se ver ameaçado pela CPI da pandemia para o general Pazuello ser atirado aos leões. Agora, integrantes do governo acusam o ex-ministro de incompetência na compra das vacinas, eximindo o presidente de qualquer responsabilidade. Será que cola? Bem, a rejeição a Bolsonaro não para de crescer no Brasil. Ainda assim, na realidade paralela criada pela indústria da mentira, pesquisas atestam a vitória de Bolsonaro em 2022 em primeiro turno e em todos os estados. Me engana que eu gosto, compartilho no Zap e entro na fila da vacinação. Contra a febre aflitosa, claro. E o Lulinha está de volta nas redes sociais, minha gente. Querem saber qual é a nova aquisição milionária do filho do ex-presidente Lula? Então, retirem logo as crianças da sala e reforcem a dose de antiácido que o programa já vai começar. Lembram-se de quando o deputado Daniel Silveira foi preso por ameaçar ministros do Supremo? Que você tem que tomar vergonha na sua cara. Por várias e várias vezes já te imaginei levando uma surra. Quantas vezes eu imaginei você e todos os integrantes dessa corte na rua levando uma surra? Pois é, o parlamentar achava que iria passar apenas uma noite na cadeia e logo Bolsonaro viria em seu socorro. Nada. Silveira foi largado no Chilindró por quase um mês, até ser transferido para a prisão domiciliar. Como ele, vários outros extremistas foram abandonados pelo presidente, a exemplo da ativista Sarah Winter e do blogueiro Oswaldo Estáquio, que chegou a sofrer um acidente na cadeia e a perder o movimento das pernas. Os recorrentes episódios de bolsonaristas largados na estrada deveriam servir de alerta aos colaboradores do ex-capitão. Mas, pelo visto, não faltam incautos dispostos a servir de bode expiatório. A bola da vez é o general Eduardo Pazuello, ex-ministro da Saúde, chefiou a pasta de maio de 2020 a março deste ano. Ele acabou denunciado pelo Ministério Público Federal por negligência na crise do oxigênio de Manaus e por distribuir aos estados grandes estoques de cloroquina, uma droga sabidamente ineficaz para tratar a Covid-19, além de trazer graves efeitos colaterais. Ao privilegiar a cloroquina em vez de assegurar o abastecimento de oxigênio nos hospitais, Pazuello buscava apenas agradar Bolsonaro, o principal garoto propaganda do medicamento, chegou até a oferecer a droga para as emas do Palácio da Alvorada. No episódio do cancelamento da compra de 46 milhões de doses da Coronavac, em outubro de 2020, limitou-se a cumprir ordens superiores. Trabalho excepcional do Pazuello, tremendo no gestor. Ao que tudo indica, a decisão de ignorar a oferta de 70 milhões de doses da vacina da Pfizer em agosto do ano passado também teve a anuência do presidente, que chegou a alertar os brasileiros sobre os riscos de uma perigosa mutação induzida pelo imunizante dos Estados Unidos. Se você virar o jacaré, é problema de você, pô.
Agora, Pazuello é acusado de incompetência na compra das vacinas pelo ex-secretário de comunicação da presidência, Fábio Weingarten, que fez questão de eximir o presidente de qualquer responsabilidade na entrevista que concedeu à revista Veja e em suas redes sociais. Ué, mas e aquele papo de um manda e o outro obedece? Aparentemente, Bolsonaro mandou e Weingarten atirou o Pazuello na fogueira. Recentemente, em 22 de abril, o presidente nomeou Pazuello para o posto de adido na Secretaria-Geral do Exército. De acordo com o vice Hamilton Mourão, adido é aquele camarada que não ocupa uma função específica, fica ali à disposição para qualquer missão. Só que o cargo não garante ao general o foro privilegiado. Não por acaso, logo após Pazuello deixar o comando do Ministério da Saúde, o ministro Ricardo Lewandowski, do Supremo Tribunal Federal, remeteu o inquérito contra Pazuello para a primeira instância do Judiciário. Embora integrantes do governo encenem um teatrinho, dizendo que as declarações de Weingarten foram uma canalice, todo mundo no Congresso sabe que este foi um jogo combinado. A ideia é empurrar toda a responsabilidade para Pazuello e assim proteger o presidente. Na linguagem pantaneira, o general foi usado como boi de piranha, sacrificado para atrair os predadores do Senado, enquanto Bolsonaro cruza em segurança as águas turvas da CPI da pandemia. Dificilmente a estratégia vai surtir efeito, a despeito da ajudinha do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, que atrasou em uma semana o início dos trabalhos. O governo continua em minoria na comissão. E, ao que tudo indica, o senador Renan Calheiros, uma velha raposa do Congresso e desafeto declarado de Bolsonaro, será confirmado na relatoria da CPI da pandemia, um cargo estratégico por ditar os rumos da investigação. Enquanto isso, a rejeição a Bolsonaro não para de crescer. Segundo a última rodada da pesquisa Exame Ideia, divulgada na última sexta-feira, 23 de abril, 53% dos brasileiros desaprovam o seu governo, frente a 25% que aprovam. O restante não aprova nem desaprova ou não quis opinar. Além disso, essa mesma pesquisa, que consultou 1.200 eleitores, indica que, em um eventual segundo turno entre Lula e Bolsonaro em 2022, o petista leva melhor. A capa da Veja tá o Lula lindão lá. Deus me livre. Lindo a foto do senhor aqui. Mas, na realidade paralela criada pela indústria da mentira, isso tudo é papo furado de esquerdopatas. Segundo o Data WhatsApp, Bolsonaro vence todos os oponentes em primeiro turno e em todos os estados. De acordo com essa falsa sondagem, Santa Catarina é o estado mais bolsonarista do país. 82% dos eleitores estariam dispostos a reeleger o presidente. Pena que o Instituto Paraná Pesquisas, mencionado na publicação, desmentiu essa história. Eu já ia sacanear os meus amigos catarinenses. E o Lulinha, que andava sumido, voltou a ser lembrado nas redes sociais. De acordo com os mentirosos de plantão, ele acaba de adquirir uma magnífica propriedade rural no interior paulista, a Fazenda Fortaleza, em Valparaíso. Não é linda? Pois é, só que essas imagens aí são do campus da USP em Piracicaba, mais precisamente da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, a ESALQ. É, meus caros, a crise anda mesmo feia. Lulinha, que já foi dono da Friboi, tinha um jato de 50 milhões de dólares e desfilava com uma Ferrari de ouro, agora está disputando um lote no campus da USP de Piracicaba. E essa não é a primeira vez que usam essa imagem da ESALQ para denunciar que o filho de Lula é um mega fazendeiro. Desde 2008 circulam diferentes versões desse boato.
Já esse gaiato aqui, nesse vídeo, diz que o presidente Lula em pessoa é dono de uma fazenda no interior do Pará, a Fazenda Santa Bárbara. Olha aqui, estamos a 100 por hora na estrada de terra, dentro da fazenda do Lula. 40 quilômetros de fazenda dos dois lados, tudo que enxerga faz parte da Santa Bárbara. Bem, a majestosa agropecuária Santa Bárbara pertence, na realidade, a um fundo de investimento controlado pelo banqueiro Daniel Dantas e figura na lista dos maiores desmatadores da Amazônia dos últimos 25 anos, segundo registros de autuações do IBAMA. A denúncia do site De Olho nos Ruralistas foi publicada com exclusividade por Carta Capital no início de 2020. E no programa da semana passada, sobre o cerco a Jair Bolsonaro, nós recebemos mais de 550 comentários. Selecionamos alguns deles para o quadro Best Hater Forever, especialmente dedicado aos fãs que adoram nos odiar. O José afirma: parabéns, Rodrigo, você é um jegue, toda a esquerda são jumenta, bando de jirico. Parabéns, José, você é muito inteligente e educado e ainda tem um domínio da língua portuguesa assombroso. E o Expedito diz: nós, brasileiros de bem, amamos Bolsonaro. Rapaz, eu vivo tendo pesadelo com esses cidadãos de bem. Já o Roberto matou a charada. Partido Carta Capital igual PCC. Coincidência? Roberto, eu acho que você já tem um caso pronto na mão. Por que não prepara uma representação e encaminha ao procurador Deltan Dallagnol? A Adriana também está cheia de convicções. KKKKK, vermelho é sinônimo do inferno. Minha cara, e Satanás corre em nossas veias? Ou você tem sangue azul? Já o Ivan encontrou uma forma criativa de se infiltrar entre os haters. Esse cara não passa de um simples matraqueiro de verdades. É toda semana essa conversinha dura, falando da real e lamentável situação do país. E ainda critica o presidente, como se faltasse algum motivo para elogiá-lo. E falta mesmo. Obrigado, Ivan. Forte abraço para você. Bem, pessoal, por hoje é só. Eu agradeço muito a audiência de todos. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe, inscreva-se no nosso canal e, claro, assine Carta Capital. Há várias opções disponíveis, uma delas deve caber no seu bolso. Um forte abraço e até a próxima semana.